Muito bem, galera, vamos lá então, começando mais uma luta. Agora estamos na repescagem da Liberto Premium. De um lado temos aí o Saber jogando de Cavaleiro das Trevas, representando aí a classe oprimida. E do outro lado, mais uma classe oprimida também, o Mago nas mãos do Luca. Vamos ver agora duas classes renovadas aí na sucessão. Vamos ver quem vai brilhar mais. Começa o primeiro round. Temos ali o Saber chegando perto já, dando aquele ataque agressivo no início. O Mago já puxa o Meteoro, vai mantendo a sua super armadura. O Saber já toma o Stun e foi estourado ali pela sequência do Luca. É o choque do trovão e a bola de fogo na cabeça do menino. A primeira vantagem fica com o Luca. Lá vem o terremoto. O dano vai entrando ali fortemente. Congelamento. Bola de fogo de novo na cara. Lá vem a sequência ali em cima do Saber. Agora os dois vão causando bastante dano. O Saber vai nas costas, consegue a derrubada. E dessa vez é o Mago que tem que puxar o Escape. Um toma lá da cá. Feroz, tá tudo igual agora. Nenhum dos dois mais tem cura. O Saber vai já se aprontando. Quase pega o Mago ali na saída do Escape. O Mago vai se recuperando, joga a bola de fogo. Lá vem o Meteoro mais uma vez. O Saber vai batendo em super armadura. Vai explodir o Mago. Ele se afasta, mas não dá tempo. A velocidade da DK é maior. O Mago não consegue acompanhar, ele tenta se afastar, mas a DK cola no cangote dele muito rápido e explode. O Mago ali deu um vacilo, ficou muito tempo parado no meteoro. O Saber foi nas costas não, foi a loucura de ver de frente mesmo, já estourou o HP do Mago, que não deu conta. O primeiro round fica com a DK, 1-0 para o Saber, vamos para o segundo round. O Mago vai fazendo ali a sequência dele. O Saber se distancia. O Mago vai pra cima ali, tenta jogar o nosso querido Shift Check. Vai fazendo uma sequência constante de ataques ali. O Saber, por enquanto, vai desviando de tudo. Foi pra cima agora o Saber, conseguiu a derrubada dele. O Saber foi só defendendo tudo na estratégia, foi se aproximando de leve, como quem não quer nada. Na primeira oportunidade que teve, já jogou o Mago no chão. Um ataque preciso aí da DK. Quase pega ali o Mago na saída do Escape. O Mago agora causa um dano explosivo em cima do Saber, que puxa o Escape ali depois de ter colocado o flutuante no Mago. Conseguiu a oportunidade, mas não confiou que ia ficar vivo. Puxou o Escape, tá tudo igual. Os dois aparentemente estão com o buff da Awakening puxado, pelo menos o ícone tá ali em cima, mas é meio bugado isso, eu não tenho como ter certeza. Bola de fogo em cima ali, o Saber vai recebendo um dano em cima da super armadura, lá vem a nevasca, tava longe demais. O Mago vai pro chão, acha que não vai levantar. Loucura de Verdinho, o Mago levanta sem utilizar o Escape. Tenta ali revidar, tentou dar um contra-ataque, pegar o Saber desprotegido, mas o Saber escapa e consegue jogar de novo no chão, Mago. Sensacional, mais uma vez a DK sobrepõe o Mago e leva o segundo round para casa. O Mago ali conseguiu se safar, levantou sem ter que se utilizar o Escape, tentou jogar ali um contra-ataque, tentou dar aquele comeback, não conseguiu. O Saber defende, vai para cima, dá novamente o para frente F e leva para casa. Leva para casa com frete grátis. Vamos pro terceiro round. 2 a 0 para DK. O Saber vai chegando já com muito ódio ali nas costas do Mago. A DK vai batendo em cima da super armadura, o prejuízo fica com a DK. Parece que a troca de super armaduras aí tá favorecendo a DK. O Mago joga ali o Meteoro, mas o dano é gigante. Ele não puxou o Escape ainda, conseguiu causar um bom estrago no Saber também. A bola de fogo vai chegando, o Saber deu aquele fake engage. Forçou o Mago a utilizar o teleporte. O Mago vai sendo bem agressivo, mas a troca entre eles não tá dando muito bom pra ele. O Saber leva sem nem precisar puxar o Escape. 3 a 0 para Cavaleira das Trevas, uma partida sensacional. É uma nova era para as DK, será? O Saber mostrando aí que tem potencial absurdo a sucessão. Saber segue adiante na tabela de repescagem, né? E o Luca, infelizmente, está eliminado da competição.